Fala família, hoje eu tô aqui na Chapada Junina, Piracicaba, e eu quero só as matutas. Aí rapaziada, o cara, caralho! Ai cadela, esse é o poder da fama. Cachorro, eu só quero pegar matuta hoje. Quem, macumba? Eu só quero pegar matuta. Matuta? É, mina do interior, da roça. Então, bora, bora, bora. Você tem um olhar de. Você tem um olhar de pureza. Tem louco pra tudo. O que você fez pra conquistar ela, pai? Ah, amarrou! É macumba! Eu sabia, pai! Só assim? Eu sabia, sabia! Dá pra perceber! Você fez, qual que foi a mandinga que você fez? É ferver o papel com o nome dela. Falou que ferveu seu nome na água quente. Como que você descobriu a traição? Eu vi, eu cheguei na minha casa, ela tava lá com o outro. É? É? Porque é verdade. E ela veio? Não sei, nem quero saber, ó. Ajeita ela pra mim, pai. Faltou isso aqui pra mim pegar a mina dele. Acabei de achar onde os virgens se reúnem. E aí? Vocês combinaram pra vir aqui hoje? Quê? Combinaram pra vir aqui hoje, pá? Tô entendendo nada, irmão. Seu amigo é meio surdo. Por quê? Não, eu tava falando com ele e não entendeu. Aí fica assim, tô lançando um desafio. Tem que beijar uma mina em 30 segundos. Eu não beijo nem. Eu não... Sou casado, viado. Desse jeito, pai. Toma cuidado, pai. Essas idas do banheiro aí é foda. Ela tá te traindo no banheiro, é brincadeira, tá? Ele vai. Você me conhece? Quer sentir o poder da fama? Não, obrigada. O que eu me apaixonei é brincadeira. Você é igualzinho minha ex. Igualzinho minha ex. Calma, pai, calma, pai. Vai enforcar a menina, pai. Eita porra, mano. Que isso, pai. Tá engolindo a menina, pai. Tá engolindo a menina, tá com fome, pai? É uma fita, pai. Tá engolindo a menina, pai. Rapaz, já tô louco já, então. O que você falou pra ela? Oi? Falei, qual o papinho furado que você usou? Papinho, só fiz assim, ó. Vou ficar um pouco longe. É que eu sou tímido. Você é? Então vamos conversar então. Meu primo, DJ. Ajeita pra sua amiga. Pergunta se ela já pegou DJ. Fala pra ela lá, fala lá. Fala lá, fala lá. Não quis pegar DJ? Ó, faltou isso aqui, ó. Pra ela pegar DJ. Você é tão fofinho. Por que que você é tão fofinho? Nasci assim, mano. Pô, você tem maior cara de quem trai. Cara de quem trai. O mais fiel do mundo. Não tem cara de quem trai? Oi? Não tem cara de quem trai? Papo reto. Falando com o ex. Eu vi. Tava... Foda. Ela apareceu no vídeo do Felipe. Você lembra? Oi. Oi. Nossa, é tão fofinha. Por que que ela é tão fofinha? Ó, oh, sempre quis beijar uma matuta. Oi? Sempre quis beijar uma matuta. Com você eu gostei dessa tatuagem, nossa. Caramba! Você dança pra caramba, hein, pai? Me ensina. Me solta, porra! Nossa, perfume da minha ex. De verdade.
sério. Igualzinho o perfume dela. Aí tipo assim, eu queria saber se eu beijo era igual também. Comparar com a sua ex? Não, queria ver se eu beijo é igual. Às vezes é melhor, né? Vamos descobrir. Vamos nada comparando com a ex? Ai, que tem cantada melhor? Não, não. Não foi cantada, mas eu posso passar uma cantada aqui agora. Oi! Achei! Cadê ela, a Gabriele? Olha a minha amiga aqui. E a amiga dela? Tudo bem? Veja com ela, vê se o cheiro dela é parecido com o da sua ex. É o seu. Ah, é o seu. O que minha ex não toma banho é brincadeira. Quando eu passei com a minha tropa, emoji. Que guloso, mano. Que isso, cara. Acho que não. Cara do mosquitão, cuzão. Que isso, cara. Você é a mesma cara do mosquitão. Mosquitão, aquele fudido? Quê? Aquele fudido? Fudido? O mosquitão é zica, caralho. É? Você é a cara do mosquitão. Vai pegar amanhã, cuzão. Muita mosquita pra você hoje. Vou pegar várias. É isso, tá certo. Você não tem uma irmã aqui, não, pá? Oi? Você não tem uma irmã aqui, sei lá, uma prima? Não, não tem. Vai tomar no cu. Você tem mau cheiro de quem trai. É. Nunca traiu? Nunca. Mas você namora ou não? Pode. Quer namorar comigo aí, você me trai? Pode. É. E aí, pai? Ah, é o poder da fama. Ela ativa, vou ativar, segura o copo. Poder da fama! Você parece com a minha ex. Parece? Parece. Nossa. Não. Mas que nota você dá? Zero. Boa, zero? Zero, mas só... Eu comparo com a ex. Foda, é foda. Mas sabe por que é zero? Sabe por que é zero? Que 10 é só o nosso beijo. É, o selinho dela também é igual da sua ex. Eu fui ali na pescaria, fiquei mó triste. É? Por quê? Porque o brinde que eu queria era você e não tinha. Ô, louco! Você acredita? Você deu ideia de mim. É. Eu tô aproveitando o flash agora. Pilantra! É, né? Selinho. Não, beijo, beijo, beijo. Selinho. Você tem selinho de quem trai. Desculpa. Agora eu quero ver se eu beijo de quem trai também. Eu sou fiel, é a conversante. Agora eu quero ver se eu beijo de quem trai também. Você tem cheiro de quem não presta. É? É que eu não presto. Ah lá, tá vendo? Tá ligado? Então, não, quem mas não de bazinho. Quem trai, será que dá certo? Vamos descobrir? Esse é o poder da fama. Eu não sei que eu não sei que nem você, velho. Falta só isso aqui, ó. Nossa. Nossa, aí, morena. Me chama de puto, chama de puto, chama. Ah, putão. Puto, puto. Chama de cadela pelão. Cadela pelão. É o cadela pelão quebrado. Ai, cadela pelão. O que você tá achando da festa hoje? Ah, tá legal, pai, tá legal. E você, já pegou quantas? Por enquanto nada. Oi? Por enquanto nada. Também? Desse jeito? Foi ela, pai? Foi ela? Foi, foi. Aí, ó. Arr. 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 Oi. Oi. Ei. Você deu sorte. Você deu sorte hoje, hein? Aí, pai. Falei pra ela que ela deu sorte. Hã? Falei pra ela que ela deu sorte. Não, não. Tira essa lupa aí, pai. Parecendo um besouro, né? Com a lupa parece. Amigo ajuda, amigo tem que ajudar, né? Deu muita sorte. Você embaixo da sua cama tem rato? Não, por quê? Porque em cima dorme uma gatinha. Perdeu o bebê! Perdeu o bebê! Perdeu o bebê! Perdeu o bebê! Aê, Robinho! Pedala, Robinho! Pedala, Robinho! Beija bem, beija bem. Tá aprovado? Tá aprovado? Perdeu o bebê hoje. Você tirou o bebê dele.
Mano, aproveitar que você tá fazendo as caridades. Vai. Eu sou virgem. Essa é minha mãe. Aí, Dibazinho, eu queria saber se eu posso pegar a baba dele. Pode. Não, mas é em você. Você acabou de pegar a famosa. Já pegou sapinho ou não? Credo! Não? Agora você pegou. Credo! Segue no Insta 31! Segue aí, família, segue aí. Eu vou tirar esse arroba. Família, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve e compartilha.